Renato descobriu que Clara passou anos internada numa clínica. Eu não vou sair desse lugar sem te tirar daqui. E encontrou uma maneira muito arriscada de ajudá-la a escapar. Coragem. Eu devo tudo a você. Só que o plano deu errado. Queria ver aqui logo, assinar os papéis e ir logo no barco. Que barco? Um barco. Vai levar o cachorro? Não tem barco. Hoje, o outro lado do paraíso.